Deixa eu dar uma olhada aqui no Instagram. Muito bem, rolando aqui. Opa, tem vídeo novo do Teacher nos Histories. Olha só, deixa eu assistir. Como é que é, Will? Opa, o que que foi, teacher? Você falou errado, cara. Não é histories, não. Não? Não. Então como é que é? Você também fala Histories igual eu? Fala! Então vamos ver a aula do teacher. Pois é, meus queridos learners, se você fala histories para se referir àquela ferramenta do Instagram que você vê a vida dos outros, então se prepara porque eu vou mudar a sua vida hoje. Não diga histories. What's up, learners? Júnior Silveira, seu professor de inglês online, o mensageiro da brilhagem. Hoje eu vou dizer para você qual que é a pronúncia certa daquela ferramenta, daquela função do Instagram, onde você consegue ver a vida dos outros. É como se fosse um Big Brother, não é verdade? Você assiste lá o que tá acontecendo na vida dos seus influenciadores favoritos, das suas empresas, marcas favoritas, daquele seu parente, daquele seu crush, o peguete, né? E eu escuto muitas pessoas falando histories, ou então stories, ou stories, alguma coisa nesse sentido, né? Mas não, todas essas perguntas estão incorretas. Esqueça tudo isso e prepare-se que agora eu vou mudar a sua vida. Você nem vai dormir de noite com a pronúncia certa dessa função do Instagram, que é stories. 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 Repete comigo. Stories. Stories. Muito bem, já vou falando aqui para você marcar um amigo aqui embaixo, uma amiga, enfim, que fala histories, alguma coisa nesse sentido. Marca aqui para essa pessoa aprender a pronúncia certa, beleza? Se você fala histories, você está falando histórias. É, mas histórias é, no sentido daquilo que você estuda na escola, no colégio. Por exemplo, Pedro Álvares Cabral, Cristóvão Colombo, Tratado de Tordesilhas, escravidão, que mais? Sei lá, Filipinas, sei lá. Agora, stories vem, é o plural de story. Story, que também significa história, porém, esse tipo de história é uma narrativa, uma situação, um caos, alguma coisa que aconteceu com você, com alguém da sua família, uma narrativa, certo? Tem até aquele filme Toy Story, que é alguma coisa como história de brinquedo. Não é história de descobrimento da América, de descobriu a Ásia, guerras e tudo. Não, isso é uma narrativa, uma situação. Beleza? Então você acaba de aprender como se pronuncia corretamente a palavra stories, certo? Stories. E aproveitando que estamos falando de stories, eu quero te fazer, abrir meu coração aqui para vocês. Para me seguirem lá no Instagram, porque eu tenho várias dicas de inglês nos meus stories. Várias dicas de inglês. Eu posto lá a canetada do Júnior, tem a poll time, tem o are you listening, tem perguntas que eu respondo em inglês para vocês, coloco o Junior Help Me, vocês podem aparecer lá nos meus stories. E o Instagram é uma ferramenta que eu venho utilizando muito ultimamente, já não é de hoje, é há muito tempo. E os meus esforços vão ser mais concentrados no Instagram a partir de hoje em diante. Isso porque a entrega do YouTube, não só do YouTube, mas todas as redes sociais, a entrega é muito baixa, né? Como vocês sabem, a gente não consegue atingir 100% dos seguidores em qualquer rede social. Tudo bem. Então, por isso que eu peço para que vocês me sigam lá no Instagram. Não vou deixar de produzir vídeos para o YouTube, que isso fique muito bem claro. Eu só vou diminuir, por enquanto, temporariamente, a entrega aqui dos conteúdos. Então, teremos aí um vídeo por semana no YouTube e mais conteúdos praticamente diários no Instagram. Então, por isso que é muito importante que você me siga lá. Ok? Got it? Will? Finalmente, você sacou como é que se pronuncia stories? Maneiro, teacher! Saquei! Brilhagem total! Stories! Tô vendo você aqui nos stories, ó! Isso, muito bem! Poll time! Deixa um double tap, um like aí, um coração nesse vídeo pra ficar feliz. Me siga aqui no Instagram, no YouTube, no Facebook, Junior Silveira em todas as redes sociais. Ok? That's it for today. Thank you so much, guys, for watching. E lembre-se, todos vocês, lembrem-se! See you around! Bye! Te vejo nos stories. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world